Você que é empresário, microempresário, profissional liberal, chegou a hora de ter a sua loja no centro, no mais novo shopping de Fortaleza, o Meu Shopping. São 3 andares com conforto, espaço e um sistema de ventilação inédito na América Latina. Aqui nós temos um preço especial e 2 praças de alimentação com música ao vivo. Elevadores de última geração, área de eventos e espaço para cursos. Já contamos com 38 lojas abertas. Não perca mais tempo, tenha o seu próprio negócio hoje mesmo. E você, cliente, descubra que o Meu Shopping também pode ser o seu. No movimentado corredor da General Sampaio, com entrada também pela Senador Alencar. Faça do Meu Shopping também o seu.